Fala galera, Bereta Beretinha, aqui é o Discrazy TV. Como vocês já conseguem enxergar aí, vamos fazer um box. Já tá meio aberto aqui, né? Já deu uma aberturinha aqui pra ver se tava tudo ok. Um cachorro andando aí, mas tudo bem. Fechou? Vamos no unbox aí da Game Max, a fonte da Game Max, né? 600W, tem Plus Bronze. O modelo é o GM600. Fechou? Bora pro vídeo aí. Let's go, galera. Segue minhas redes sociais que eu vou deixar aqui no cantinho, fechou? Let's go pro videozão estricnado unbox, fechou? Já meio que abri aqui, mas vou fazer, dar uma rosetadazinha aqui pra vocês verem aqui, ó. Que tem na caixa, pra vocês conhecerem também, né? 600 watts. Muito recomendado aí pela galera. Então, eu fui nela mesmo, entendeu? Vou abrir aqui com vocês aqui. E dizer o que que eu tô achando também. Bora lá, vem um isoporzinho aqui, ó, com detalhe da logo, brabo. Isso aqui eu já tirei, já tem uma sacola nela que vem envolvida. Ela é semi-modular. Ó, tudo no plásticozinho, vem o enforca-gato, os parafusos, vem a tagzinha, braba, ó. Maneiro, hein, de adesivo, super, super, super atenciosos. Deixar aqui no cantinho aqui. Ó. Lacradinho também. Escrito modelo GM600. Que ela é semi-modular, né? Daqui, ó. Modular ult-cable. Top. Vem. E aí, ó. O que muitas fontes também geralmente não vem é o quê? Cabo de energia, galera. Pra vocês ligarem seu PC aí. Aí vocês vão montar o PC e no final, cadê? Vocês não tem. Não vem na fonte. Vou tirar daqui do lugar pra vocês enxergarem aí, ó. Ela vem envolvida nesse plásticozinho aqui também, ó. Com o nome da Game Max. Top demais, galera. Muito brabo. Aí, a fontezinha, ó. Muito bonito. Pesadinha também. Aí, ó. A certificação aí, ó. Plus Bronze. Lacradinha. Estriquinado, vem um adesivozinho aqui também para tirar, né? Semi-modular, ó. Direitinho, galera. Fechou? Esse foi o videozinho do unbox. Já vou pedir para vocês estarem dando like, se inscrevendo aí no canal aí para dar aquela força. Novamente, segue minhas redes sociais que eu vou deixar aqui nesse cantinho aqui, fechou? Tamo junto. Qualquer dúvida, deixe aí nos comentários também. Qualquer coisa que vocês quiserem comentar ou tirar alguma dúvida sobre o computador. E é nóis, tamo junto, valeu, Discrazy TV ficando por aqui. Fui! Pressure turned this stone into a pearl. Lessons that I learned weren't always thorough, sugar coated like a churl.